Hazırım. 10 dakika. Eğer diğerleri öğrenirse beni asla bırakmazlar. Filha Anabela, a séria, quer dizer, nesta fase da minha vida em que eu estou tão bem, tentar falar do passado e dessa minha filha, ok? Assim seja, eu vou falar. Mas tenho que ter uma bebida. Eu sem a bebida não falo. E é assim, o que é que quer que eu lhe diga à Anabela, a minha belinha? Pá, foi sempre uma criança muito difícil. Foi sempre uma criança muito difícil. Ela era a querida do papá. E ela sabia disso, hein? Tinha tudo o que queria dele. Absolutamente tudo. E fazia por isso. Eu, de princípio, ainda tentei levar as coisas a bem, fazer o meu melhor, mas eu sei que fiz o meu melhor com ela. Eu não tenho dúvida nenhuma disso. Agora, que foi difícil, foi. Na adolescência, ela começou a querer agradar cada vez mais aos rapazes. Ela precisava de ser amada, ela precisava de ser admirada. E o que é que ela fazia? Ela não parava de gastar. Ela tudo o que via para se embelezar, porque ela não era assim uma beleza por ir além. Era uma pessoa bastante comum. Tinha o seu quê de selvagem. Havia nela algo assim de transcendente, que lhe ficava até muitíssimo bem. Mas dizer que era uma rapariga bonita, eu não posso dizer isso. Não, não era. Então tudo o que era rapaz era uma coisa absolutamente incrível. Quem é que pagava? Aqui a mãezinha. Tudo. Eu tinha de ir constantemente pagar os fornecedores. Era tudo o que ela via, tudo o que ela encomendava. Era eu que ia pagar os fogos todos. Era uma coisa impressionante. Surprise, bitches. Turma dela. Andavam a fazer um trabalho qualquer que estava ligado a retiros e a espiritualidade e não sei quanto, e decidiram fazer uma viagem na Amazónia. Passou-se, salvo erro, uma semana, duas, nada de notícias. Entretanto, houve uma colega dela, a Lisa, que me ligou e que me diz, conhecemos uns rapazes, não fiquei nada surpreendida, conhecemos uns rapazes que nos querem levar para os confins mesmo da floresta da Amazónia para conhecer uma tribo que aí vive. E assim foi, e pelos vistos lá foram. Passou-se mais uma semana, duas, três. Eu sei que só mais ou menos ao fim de 2 meses é que eu tive notícias do diretor do acampamento que disse que 3 das raparigas nunca tinham aparecido. Uma delas, a minha belinha, a minha Anabela, claro. Daquilo que eu soube mais tarde, ela ligou-se de grande amizade com a tribo. A tribo, naquela altura, estava a passar por grandes dificuldades, poucas colheitas, os animais a morrer, as pessoas com fome, nem sequer tinham o que beber. E a minha filha, a Belinha, teve sempre esse hábito de se relacionar com as pessoas à troca de qualquer coisa. Ela queria tanto ser amada que qualquer coisa podia ser, só que ela muitas vezes não se apercebia que tudo tinha um preço. Havia um preço a pagar. E assim foi com esta situação. Tornou-se muito, muito amiga dessa tribo. Eles vieram pedir-lhe um especial favor, ao qual ela não conseguiu dizer que não, de maneira nenhuma,
porque ela queria muito é que alguém a amasse. E lá fez então um favor que eles precisavam para salvar as colheitas, para salvar os animais, para salvar as próprias vidas deles. Eles aceitaram aquele dom, aquela dádiva dela, com uma grande graciosidade. Preciso da aprovação de vocês para chamar o espírito. Qual é a resposta? Yes. A Anabela não voltou ao acampamento, mas foi ver a Madame Lavaux. Precisam de um saco plástico? O que se soube muito mais tarde é que três das raparigas, uma noite, apareceram aqui numa rua da Pederneira. Estavam esquecidas, muito baralhadas, não sabiam nada do que tinha acontecido desde o momento em que tinham estado na Amazónia até aparecerem ali naquela rua da Pederneira. E passou-se mais algum tempo e um dia aqui a minha vizinha, a senhora Belmonte, veio, como era hábito, foi uma sexta-feira, nunca mais me vou esquecer do dia. Veio trazer-me ovos que eu costumo comprar-lhe. E trazia também uma caixa de um embrulho que tinha sido deixado na casa dela por engano, que era para mim. E quando eu abri, era a minha Belinha. Era a cabeça da minha Belinha. Finalmente voltou a casa. Muito sinceramente, pode ter sido melhor assim. O que é que eu hei de dizer mais? A vida tornou-se muito mais prazerosa. Acabaram-se as contas a pagar. Acabaram-se as preocupações. E ela está aqui, em casa. E eu tornei-me amiga daquela tribo. Gente tão boa. Gente maravilhosa. O que é que eu lhe posso dizer? A minha vida realmente levou uma grande volta. Foi eu, como é evidente, claro.
Do kogo należy ten koszyk? Kim jest Pytbu? Ej, czyja to korzyna? Belinha. Anabela, estás pronta? Eu sou a Liana. Fujam antes que a Anabela venha. Ela não gosta de vocês. A filha tem de ir e tu és a filha. Não te preocupes, estão todos convidados. Os teus amigos estão convidados. Vão ficar todos bem. Todos bem.